Sua mesa tá na altura certa da Riot? Tem como mexer nisso? Tem. Aqui, ó. Os botões do lado, cara. Trolando? Ah, você descobriu isso agora. Tá de sacanagem. Nos últimos dias de bootcamp, você descobriu isso agora. Não, tá de sacanagem, pô. Agora eu não sei a altura que eu tava jogando, foda. Ah, mas você também é um cabaço, né, cara? Oh, ninguém fala nada pro primo, hein, rapaziada. Mano, a gente tá falando isso aí pra mocota, cara. É, tanto sacanagem, hein. Cadê o Les? Les, cadê a reguinha aí? É, cadê a reguinha aqui, ó, Les? Aqui, pode vir medir aqui a minha mesa. Vai deixar ela retinha. Ele descobriu hoje que dá pra mexer na mesa, Sandy. Não falam nada pro amigo, Matias.